às 4 horas da tarde. Eles vão te repalar, eles vão recolher mais lixo. Só tem areia. Só terra. Tem aí o saco aqui, por favor.
só isso a coleta. É só isso a coleta. E vai descarregar tudo pra lá pro lixão. Vai tudo pra descarregar pra lá pro lixão. Ah. Acho que é só isso.